Aqui, ó, cumprimento. Isso, sentadinho, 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 bebezinho, bebezinho, calma, muito bem. Deita, deita, não, não, deita, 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 deita. Agora rola, rola. Deita, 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 rola, rola, rola. Ah, meu gordinho, minha bolinha de banha. Toma. Leitão gordo. Pessoal, aqui é o Venom Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. Eu vi que ontem vocês gostaram pra caramba daquele vídeo que eu gravei com o Duda dentro do carro. A gente passando lá no McDonald's comprando nosso super hambúrguer gigante, coisa enorme mesmo. Depois cheguei aqui em casa, conversei um pouquinho com vocês sobre o carro que eu tenho, sobre os carros que eu já tive. E cara, eu gostei do feedback que a galera deu, eu gostei de ler os comentários que a galera escreveu lá, falando: caraca, Venom, faz mais vlogs assim, aparecendo, conversando com a gente, que isso aproxima mais, mostrando o seu dia a dia. Cara, eu... O que tá fazendo aí, Penélope? Penélope, não! Penélope tava montando em cima do leitão, galera. Olha, dois chorarinhos aqui. Ó, eu fiz aqui um caminho pro leitão que tá perto da gente. Brinca com a tua irmã. Brinca com a tua irmã. Eu tô vendo, de repente, Penélope montada em cima do leitão. E hoje o que eu vou fazer, galera? Eu tô aqui, tá na hora do almoço. São exatamente, ali ó, 2:12. Eu vou fazer um churrasquinho pra gente. Eu acabei de acender, galera. Tá aqui, ó, o fogo tá estralando. Coloquei a picanhazinha aqui. Linguiça. Linguiça bebê, que é essa aqui. Drumetezinho de frango. Tá eu e Duda só. Como se prepara uma picanha, galera? Eu vou ensinar pra vocês como que se prepara uma picanha. Picanha, a única coisa que ela precisa levar em cima é sal. Mais nada. Pode colocar bastante sal. Por quê? O pessoal fala: Venom, tu vai estar colocando muito sal em cima da picanha. Não, galera. Pode colocar sal à vontade, porque a picanha, ela só vai absorver o sal que ela precisa. Ela não, tipo, não vai absorver mais, não vai ficar uma carne salgada. Pode botar com vontade, não coloca mais tempero nenhum na picanha. Coloca apenas sal mesmo, que vai ficar bem bacana mesmo. Agora eu vou dar uma espelhadinha de sal aqui em cima da linguiça bebê. Beleza. O drumete a gente não precisa colocar sal, porque já tá temperado. E a picanha fica assim, galera. Deixa ela cozinhar um pouquinho do lado, que esse sal de cima vai começar a dar uma derretidinha e vai ficar no ponto fera pra caramba. Pra quem não sabe, eu sou de Teresópolis, Rio de Janeiro. E, cara, nada melhor do que um churrasquinho pra aquecer. Por quê? Porque eu fico aqui, ó. Fico aqui do lado da churrasqueira e o calor, o vapor que vai saindo dali vai pegando aqui em mim, porque eu sou maluco. Bom, vamos indo, vamos vendo. Galera, como vocês estão vendo, já tá saindo uma fumacinha ali bem bacana. Eu tirei os óculos para poder ver melhor ali o aspecto da carne, para ver se ela já tá no ponto mesmo. E eu acho que tá. Vocês podem ver aqui, ó. Ela tá sem sal nenhum em cima. Deixa eu ver se a fumaça não permitia. A carne tá sem sal nenhum e ela, olha, tá vertendo um pouquinho de sangue, galera. Nessa hora é a hora do pulo do gato. Vamos pegar aqui uma carninha. Olha, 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 olha que bife bonito, hein? Olha. Olha o sanguinho aqui. Olha, meu Deus. Será que consigo cortar sem usar o garfo? Só aqui na faca? Se a faca... Não, não consigo. Pera aí, vou fazer o seguinte, galera. Ó, sou muito posicionador. Se liga, hein? Se liga. Caraca. Caraca, galera, ela tá no ponto, hein? Ela tá no ponto. Agora chegou Duda, minha ajudante. Agora que eu já cortei a carne, ó. Chega Duda. Caraca. Eu vou provar agora porque eu sou guloso, vamos ver. Macio tá. E o tempero? Tá salgada? Excelente, não tá salgada. E tu tá tapando a boca por quê? Eu tô machucando. Machuca com a boca aberta, igual tu costuma fazer quando a gente tá almoçando ali? Olha que mentira! Come igual um monstro, ó. Eu tô te pegando teu perfil de cima pra tu ficar magrinha. Como é que eu sou bom pra tu? Galera, ontem quando a gente tava comendo o lanche do... lá do Mac, pessoal, isso mesmo, vendo.
Dá bastante comida pra Duda pra ficar do teu tamanho. É, eu vi, tá? É assim, ela é mais alta que eu, bicho. Fica aí retinha. Eu tenho 1,75m, qual é a Duda? Ah, eu também tenho 1,75m. Vamos comer, vou comer que eu tô com fome. Tô morrendo de fome também. Então é nóis. Galera, eu acabei de colocar na churrasqueira agora o que eu considero ser a parte mais gostosa do churrasco. Pão de alho, galera. Pão de alho, cara, é a parte mais gostosa que tem no churrasco. Eu acabei de colocar aqui agora. Bom, ele ficou um pouquinho torradinho por cima. Esse aqui, ele tá no ponto, galera. Esse aqui é o ponto. Não deixem passar disso. Vocês estão vendo que a linguiça tá aqui ainda. Quando vocês forem fazer churrasco, fala, pai, eu vou fazer churrasco pra vocês hoje. A primeira coisa que vocês colocam é a linguiça, galera. Por quê? Porque ela é a coisa que demora mais a ficar pronta e, tipo, é a última coisa a sair. É a primeira a entrar e a última a sair. Deixa eu pegar aqui um pãozinho de alho. Esse aqui é o ponto, galera. Esse. Olha aqui. Que coisa linda, que coisa crocante. Que coisa... Vem cá, Leitão. Vem cá, vou te fazer um... Vem cá. Vem cá, Leitão. Leitão, aqui, ó. Vem cá. Galera, vamos tentar agora fazer o Leitão fazer alguns truques. Vem cá. Senta. Senta, senta, dá pata. Não, dá pata. Bom dia, bebê, bom dia. Calma. Bom dia. Aqui, ó, cumprimento. Isso, sentadinho. Bebezinho. Calma, muito bem. Deita. Não, deita. Shhh, deita. Agora rola. Aqui, ó, deita, rola. Rola. Ah, meu gordinho, minha bolinha de banha. Toma. Leitão gordo. Quieto? Dá pata. Bom dia. Senta. Dá pata. Bom dia. Senta. Beleza, que cachorro bonito. Ah, eu sou muito bonito. Beleza, galera, esse foi o nosso quarto vídeo do dia. Quarto e último do dia, agora vídeo só amanhã. Fiquem ligados no canal, tá saindo 3 a 4 vídeos todos os dias, o que é muito bacana, galera. Muita dedicação, galera. Isso aí. Manda um beijo pra eles, Pepe. Manda um beijo pra eles. Mostramos os truques do Leitão, cara. Aquilo ele vai recorde de like. Recorde, nossa. Cara, ele Leitão, é muito bonzinho. O Leitão tá muito esperto, muito inteligente. Tu vai ficar esperto. Comendo o nariz, foi ligo lá dentro. Tu vai ficar esperto também, Pepe. Beleza, galera. Muito obrigado então a todos que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem. Eu sou feio.